São Lutier. Durante minha vida fui mecânico de automóvel, fabricando violão, cavaquinho, viola, qualquer instrumento de corda. Esse violão, por exemplo, é fabricação minha, Jacarandá, Bahia. O tampo é abeto rosso, abeto italiano. A escala também é Jacarandá. O trasto é alpaca holandesa, tarraxa Schaller. E o som dele é esse. Pessoa que pergunta como é que eu consegui, porque eu me aposentei como mecânico de automóvel, que a gente criou aquilo ali e está saindo música daqui. De pedaço de madeira se transformou num instrumento musical. Sai água dos olhos. Sai uma aguinha dos olhos.